Fala, turma, tudo bem com vocês? Tá? Dá um alô aqui pro meu amiguinho, o Darth Vader. Bom, olha só, ele tá de olho em vocês, ó. Aqui, ó. Bem, vamos lá. Aula 22 e 23. O trabalho de pressão de um gás. Turma, trabalho tem a ver com volume. Se o volume, já falei em outros vídeos, mas se o volume aumentar, o que que acontece? Se o volume aumentar, realiza trabalho. Se o volume diminuir, o gás recebe trabalho do meio. E se o volume for o mesmo, o gás nem realiza e nem recebe, tá? É zero. Então, o calor e os fenômenos térmicos. Então, uma massa de gás trocando energia mecânica, tá vendo? Tá aqui a. Isso aqui é um cilindro, então é a área da base de altura, né? Então, esse aqui é o delta V, que é o VB menos o VA. O trabalho da força de pressão determina a quantidade de energia mecânica que o gás troca com o meio. Quando a transformação é isobárica, ou seja, a mesma pressão, vai ser então o trabalho é a pressão vezes a variação de volume. Uma transformação qualquer, você pega o ponto A, ponto B. Vai fazer um pontilhado até chegar no eixo dos volumes e vai calcular a área da figura que formou aqui. Então, essa área é numericamente igual, tá, ao trabalho. Então, a unidade do trabalho, newton metro quadrado, a pressão, volume metro cúbico, e o trabalho é sempre dado em joule, é uma energia. Tá aqui que eu falei, ó, se o volume aumenta, quer dizer que o trabalho é positivo. Se o volume diminui, quer dizer que o trabalho é negativo. E se o volume não muda, transformação isométrica, isovolumétrica ou isocórica, o gás não troca energia mecânica com o meio. Entendeu? O trabalho é zero. Nesse primeiro exercício aí, ó, a figura a seguir apresenta um diagrama pressão-volume que ilustra um ciclo termodinâmico. O que é um ciclo? Ele começou e terminou no mesmo ponto. No processo, que desculpa, este ciclo com a realização de trabalho de 750 joules ocorrem três processos sucessivos. No processo AB, ele sofre um aumento de pressão. Tá aqui, ó. De A para B, ele é iso. Ó. De A para B, ele não muda. Presta atenção, ele não muda o volume. Ou seja, ele é isovolumétrico. Ou ele é o quê, turma? Isométrico ou ainda isocórico. São os três nomes que se dão para quando a pressão não muda o valor. Então ele continuou com o mesmo volume. Isso quer dizer o quê? Ele não recebeu nem realizou trabalho. Só que ele aumentou a pressão, certo? E nós sabemos que o ponto que está aqui tem uma temperatura e o ponto que está aqui tem outra. E nós já sabemos que quanto mais a isoterma está longe do eixo 0,0, maior é a temperatura. Isto quer dizer que a temperatura no A e no B são diferentes. Beleza. Ele coloca que no processo AB sofre um aumento de pressão mantendo o volume constante. No processo BC, a temperatura é a mesma. Por quê? Porque aqui é a isoterma, é a curva, né, da temperatura. Em qualquer ponto dessa curva, a temperatura sempre é a mesma. E diminuindo a pressão, ou seja, ele aumenta a temperatura, né, ele aumenta o volume. Quer dizer, desculpa. Em relação ao ponto A, ele aumenta a temperatura, mas aqui a temperatura se mantém constante. O volume aumenta e aí diminui a pressão, tá? É uma hipérbole isso daí. E no processo CA, ele é isobárico, né? Ou seja, a pressão não muda, só que o volume diminui. Se o volume diminui, quer dizer que o gás está recebendo o trabalho do meio externo. Bem, turma, se você fosse fazer o gráfico, a área, aqui não ia dar nada, porque toda vez que é isométrico, não realiza e nem recebe trabalho. Aqui ninguém sabe fazer o gráfico com a figura de uma curva. Ah, mas é. Faz uma. Não, ninguém sabe. Do C até A é a única que vocês conseguem calcular, que é um retângulo. Mas não é um ciclo. Tá aqui, ó. Ciclo. Então, quando for ciclo, a área. Não é o caso desse exercício, estou aproveitando para falar de teoria. A área da figura do ciclo. Entendeu? Ó, a área da figura. No caso, não formou a figura que vocês conhecem. Se você fizer a área da figura, ele vai ser numericamente igual ao trabalho. Bem, não dá para calcular o trabalho aqui.
Mas o que eu sei? Que o trabalho do processo AB mais o trabalho do BC mais o trabalho do CA me vai dar o trabalho do ciclo, que é o seria o trabalho total. E ele colocou que o trabalho do ciclo é de 750 joules. Então, tá aqui, ó. Aí o que que eu fiz? Trabalho do ciclo, 750. É o trabalho de BC, que é isso aqui, mais de CA e mais de AB. Só que a B é zero, turma. Por quê? Porque o volume não muda. Então aqui é zero. Entendeu? Por isso que eu coloquei zero. Então, o trabalho de BC, eu não sei calcular. Mas o trabalho de CA, eu sei calcular. É o retângulo que forma aqui, ó. Lembra que vai dos pontos até. Faz uma pontilha até chegar no eixo. Então vai ser o quê? 80 vezes 8 menos 1. 1 menos 8, né? Então tá aqui. Beleza? Por que o 1 primeiro, turma? Porque ele começou do C e terminou no A. Então é o final menos inicial, tá? Toma cuidado, não é 8 menos 1. É 1 menos 8 porque é o quê? Final menos inicial. Ó a flechinha aqui, ó. Tudo bem? Então no caso aqui vai dar sim um trabalho negativo? Vai. Então aqui vai dar menos 7 vezes 80, tá? Vai dar menos 560, que quando for para o lado de lá vai somar com 750 e vai dar 1.310 joules. Beleza, aí nós só temos a alternativa A ou B. Aí depois ele quer saber as temperaturas. Lembra que eu falei que a temperatura no A e no B são diferentes? No A é menor. Entendeu? A temperatura no A é menor. Então nem precisava fazer o cálculo, turma. Se só pode ser o A ou a B, e eu falei que a temperatura A é menor, só pode ser a A, ó. Ela é um oitavo, né, da outra. Mas eu fiz o cálculo aqui, ó. Já que é PVT, entendeu? De um lado igual a PVT do outro. Como o volume é o mesmo, cancelei. Então fica pressão, temperatura de um lado, pressão, temperatura do outro. E aí eu fui mudando, né? Coloquei as temperaturas que eu conhecia e fiz uma relação. Cheguei aqui, ó. Então tá aí, alternativa A. Feito. O rendimento ou eficiência térmica de motor a combustão é definido como a razão entre o trabalho realizado pelo motor e a energia fornecida pela queima de combustível. Em cada ciclo de operação do motor, o trabalho realizado pode ser calculado com boa aproximação, como numa expansão isobárica de um gás no interior de um cilindro do motor. Considere o motor a combustão de um automóvel no qual a expansão isobárica. Já, ó, expansão isobárica mencionada produz um aumento de 1,6 litros no volume do gás. Ele já falou que aumentou o volume. Ok? 1 atm é 1 vezes 10 à quinta. Uma caloria é 4,2 joules. Rendimento pode ser dado em porcentagem, viu? Calcule o trabalho realizado pelo motor em cada ciclo de pressão, sabendo que a pressão média durante a expansão é de 8 atm. Então, assim, a expansão, quando o volume aumenta, é uma pressão de 8 atm. Então tá aqui, ó. O trabalho é a pressão vezes delta V. 8 atm é a mesma coisa que 8 vezes 10 à quinta, já que 1 atm é 1 vezes 10 à quinta. E a variação de pressão tá aqui, ó. Ele falou. Entendeu? Que é o volume. 1,6 tá em litros. Tem que passar para quê? Sistema internacional. Tudo bem? Tá aqui, ó. 1,6 vezes 10 a menos 3, tá? É metros cúbicos. Beleza? Então, fazendo essas contas aí, vai dar 1,2810 a terceira joule. Então, A está feito. B, disse que o motor tem uma rotação de 3.500 RPMs. Lembra que a RPM é a rotação por minuto. É um, a rotação, né, tá aqui, ó. É 1 sobre 3.500 minutos. Então, eu vou multiplicar aqui por 60, tá aqui, ó. Já tem, então, minha rotação, certo? Se realiza 3.500 ciclos por minuto. Calcule a potência do motor de 1,6 litros a esta rotação. Então tá aqui, turma. Potência, trabalho sobre o tempo, potência, trabalho que eu já calculei e o tempo, que é isso aqui, ó, 60 sobre 3.500 segundos. Vai dar uma divisão de fração por fração, fazendo as contas, vai dar quase 75 mil watts, tá? E a última, nesta rotação, o motor consome 6 gramas por segundo de gasolina. Sabendo-se que a energia gerada pela combustão da gasolina é 11,1 kcal, ou seja, 11.100 calorias por grama.
Determine o rendimento do motor. Exprima sua resposta em percentual. Então tá. Bem, a quantidade de calor que fornece, turma, já que é 6 gramas, então eu vou pegar. São 6 vezes 11.100 calorias, que dá 66.600 calorias. Que dividindo por este... Cadê? Aqui, ó. Para passar pra, caloria para joule, tá? Vai dar, dividindo aqui por 4,2, vai dar então uma caloria 4,2. Quer dizer, multiplica por 4,2 aqui, né? Então vai dar 2,8 vezes 10 a quinta joules. Isso tudo em um segundo, tá? Trabalho em um segundo, eu já calculei. Ele seria, a potência é o trabalho por tempo. Se o tempo é de um segundo, ele faz 75 mil joules. Que é a mesma coisa que 7,5 10 a quarta. Então, rendimento, turma, é o que eu, é toda a energia que eu poderia usar, né, embaixo, e a que eu usei em cima. É a útil pela total. Então, eu usei isso e eu poderia ter usado isso. Então, o rendimento é muito baixo. É 27%. Ou seja, de toda aquela engenharia mecânica do carro, aquelas 27% só da energia química de 1 litro de gasolina. Então, olha só. Muita a energia é dissipada, que eu já falei esse termo de dissipada, que quer dizer que eu não estou usando ele, na forma de calor, pelo menos para o meio ambiente. Então tá aí, turma. Não é uma, é assim, eu não considero esses dois exercícios tão didáticos assim, mas dá para entender a matéria com que foi colocada aí para vocês, tá bom? Então, fiquem com Deus e até a próxima. Só tarefa mínima, tá bom? Vamos ver aí. 1, 2, 3, 4. 4 exercícios. Tchau, turma.